Olá, que Deus abençoe grande e poderosamente a sua vida. Nós vamos agora nos preparar para essa oração tão importante. Essa oração que, graças ao Senhor Jesus, eu tenho recebido relatos de pessoas que têm sido muito abençoadas com essa oração, a oração da noite. Mas antes, eu tenho uma palavra para você guardar aí no seu coração. Você vai guardar essa palavra, você vai colocar ela no seu coração. 1 Crônicas, capítulo 14, no versículo também 14. Diz assim: de novo, Davi consultou a Deus, e este lhe respondeu. Quando Davi estava indeciso, ele orava e pedia para Deus ajudá-lo, dar uma direção, dar uma ideia para ele. E todas as vezes que ele pedia isso, Deus lhe dava a direção. Deus lhe respondia. Às vezes você anda muito preocupado ou preocupada com algum problema, e você não sabe o que fazer. Então, nessa oração, vamos pedir a Deus para que Ele te dê a direção, para que Ele te responda. E no amanhã, no dia seguinte, você saberá o que você deve fazer. Vamos então agora falar com Deus e pedir para Ele te abençoar nessa noite. Senhor nosso Deus e nosso Pai amado, é no nome de Jesus que nesse momento nós entramos na Tua santa e poderosa presença nessa noite para apresentar ao Senhor a nossa vida, para apresentar ao Senhor o nosso coração, para apresentar ao Senhor também as nossas preocupações e os nossos problemas. A Tua palavra diz que o Senhor revestiu a Davi com o Espírito Santo, e com esse revestimento ele venceu todos os inimigos, todos aqueles que tinham ódio e inveja dele. Então eu peço que nessa noite também o Senhor venha revestir essa pessoa com o Teu Espírito, que essa pessoa possa acordar no dia seguinte transformada, fortalecida e preparada para as batalhas que ela está passando. Eu peço que em nome de Jesus o Senhor venha colocar as mãos para que essa pessoa tenha uma noite de sono tranquila e abençoada. Que todas as tristezas, desânimo, angústias e aflições venham desaparecer nessa noite. Que o Senhor venha consolar o coração dessa pessoa que está cansada e abatida. Às vezes o cansaço dela não é um cansaço físico, mas é um cansaço até pior. É o cansaço emocional. É o cansaço da mente. É o cansaço da ingratidão que ela tem recebido por aqueles que ela tanto fez e tanto tem feito. Mas em nome de Jesus, assim como ela ouve a minha voz nesse momento, a Tua presença, o Teu Espírito, abençoa essa pessoa agora. Meu Deus, eu oro também, Senhor, por aqueles que o horário da noite para eles não é o horário do descanso, mas é o horário do trabalho. E muitos estão ouvindo essa oração agora e estão no seu trabalho. Abençoa a vida deles em nome de Jesus, meu Pai.
Abençoa a vida de todos que estão orando comigo. Aqueles que estão chorando, Senhor. Aqueles que estão perdidos. Estão sem saber o que fazer diante da vida que eles estão vivendo. Mas o Senhor vai dar uma saída. Assim como a noite é escura, mas pela manhã vem a luz do sol, assim também o Senhor vai dar uma luz e vai ajudar essa pessoa. Abençoa todos que sempre pedem orações, que deixam seus pedidos aqui nos comentários do nosso canal. Meus irmãos e minhas irmãs na fé, que eu não conheço pessoalmente, mas é como se eu os conhecesse. Então coloca as tuas mãos na vida deles e abençoa em nome de Jesus. Essa é a oração que fazemos a ti, meu Pai, nessa noite. E te agradecemos. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Respira bem fundo. Diga graças a Deus. Você pode deixar aqui nos comentários do canal o seu pedido de oração para que eu possa orar em particular no altar de Deus. Se você não é um inscrito, aproveite também agora e se inscreva no nosso canal. Você vai gostar bastante e você será abençoado. É só clicar no botão inscrever-se ou aqui do lado direito do vídeo, assinar canal, para você se inscrever. Todos os dias colocamos orações e mensagens. E para você ser avisado, acione também o sininho. E você que tem acompanhado o nosso canal, abaixo do vídeo tem o sinal do joinha. Se você se sente bem com as orações e gosta do nosso trabalho, sempre deixe o seu joinha, porque isso ajuda o canal a continuar. Que Deus abençoe você. Tenha uma boa noite.